Fala aí comigo, ralezeiros e ralezeiras do meu Brasil, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Léo e você tá aqui no meu e no seu blog Ralé. E galera, é com muita satisfação que eu trago um dos primeiros vídeos do Xbox One X. A essa hora a gente já vai ter feito uma live, já vai ter visto o bichão de perto, né? Afinal de contas, em ação, que é o que a gente mais quer ver e o que mais interessa. E é com muita felicidade que eu anuncio para vocês que essa vai ser a primeira de uma série de vídeos que vão sair sobre o Xbox One X. Afinal de contas, muita gente aí quer conhecer o Xbox One X antes de comprar, quer saber como é que funciona menu, setup, como configura, como é o início, e é justamente isso que eu vou fazer para vocês. O console, a primeira vez que ele foi iniciado, ele demorou 1 minuto e 10, acho que mais ou menos isso daí, né? Porque tem edição também, enfim, tô falando um número aproximado de tempo. E ele demorou esse tempo para ser iniciado e a gente tá na primeira tela inicial do Xbox One X, galera. O controle, eu posso falar para vocês que é uma delícia, eu já tô impressionado. Afinal de contas, eu vinha jogando com o mesmo controle há mais de 4 anos. E aqui estamos no primeiro menu dele, galera. À esquerda você já vê aí linguagem, rede, localidade, update, enfim. Vamos colocar aqui, já defini ele como português, né? Para vocês conseguirem entender como tá tudo direitinho. Pronto. Qual a variedade do português? Eu vou colocar Brasil. Já pula em seguida para rede, ou seja, vai pedir uma conexão minha, e é nesse momento que eu até vou fazer um corte, porque eu vou conectar a rede com cabo aqui. Então, depois que eu conectei o cabo, galera, a gente vai usar conexão com fio. No meu caso, eu tô conectando com fio, né? Se for sem fio, vocês vão ter a opção do roteador Wi-Fi de vocês aparecendo aqui embaixo. Usar conexão com fio. Vamos ver se vai reconhecer a minha internet. Tá verificando a conexão. Beleza, estamos conectados à internet. Continuar, vamos para local, né? Localidade, Brasil. Tá na hora de fazer uma atualização, galera. Tem mais coisa boa. Levará alguns minutos, mas valerá a pena a atualização. Tem cerca de 787 megas. Levando em conta que eu tenho uma conexão aqui em casa de 120 megas, capaz de andar um pouquinho rápido, então eu vou acelerar o vídeo para vocês. Vamos lá. Bom, galera, terminou a atualização, mais ou menos uns 15 minutos atualizando o console, né? E olha que a minha conexão é de 150 megas, então sempre, na verdade, eu tenho tido experiências com o Xbox anterior, né, que é o Xbox One Fat, das atualizações de sistema elas sempre demorarem mais. Mas vamos lá, voltar ao que interessa, conta. Em seguida, entre com a sua conta Microsoft. Se você já tiver uma gamertag, use o e-mail e senha associados à sua conta. Se você precisar de um novo gamertag, use o e-mail e a senha do Skype, Outlook, enfim. Vamos lá, eu vou colocar a minha conta e, claro, eu vou pular essa parte. Bom, galera, depois que eu coloquei a minha conta, tá pedindo aqui as opções de entrada e segurança. Sem barreiras nesse Xbox, outras pessoas podem entrar para você. Ver seus dados em páginas da web que usam sua conta Microsoft, mudar suas configurações e fazer compras sem a necessidade de etapas extras. Vou escolher pedir minha chave de acesso. E é justamente aqui, galera, que você coloca e escolhe o seu PIN. No meu caso, eu escolhi um PIN para entrar. Bom, aqui a gente vai pular para a página Vincular Controlador a Você. Assim que o controlador que você está usando for ativado, você será conectado e estará pronto para jogar nesse Xbox. Só uma pessoa por controlador pode definir isso. Então vamos vincular controle. Aqui eu consigo escolher as configurações manualmente ou então eu posso simplesmente aplicar as configurações. Vamos dar uma conferida aqui em configuração manual. Pronto, galera, aqui eu escolho o meu fuso horário, né? Deixa eu ver as opções que tem aqui. Brasília, será que tem São Paulo? Dá na mesma, né? Enfim, vamos deixar em Brasília, ajustar automaticamente o horário de verão. E próximo. Ligar e desligar, galera, isso é importante e eu já falei isso outras vezes no canal. No modo economia de energia, a inicialização é mais lenta.
Talvez você seja interrompido com atualizações e economize energia enquanto seu console estiver desligado, ou seja, você demora a iniciar o console. No caso do Xbox One X, nem demora tanto, né? Mas eu costumo deixar a inicialização imediata, porque assim que eu desligo o console, se eu estiver, por exemplo, jogando algum jogo, ele para e continua da onde eu estava jogando. Então vamos deixar a inicialização imediata, que é mais rápida. Tem a opção para inicializar direto da TV, ou seja, quando você liga a televisão, se estiver vinculado, o Xbox One é ligado e vice-versa. Ou então você usa o Kinect para acordar o Xbox. Deve ter algum comando que eu ainda não sei, mas enfim. Aqui escolheu o que manter atualizado. Se você quiser, o Xbox pode manter seu console, jogos e aplicativos atualizados automaticamente. Vamos deixar atualizado, jogos e aplicativos atualizados. Vamos para o próximo e deve ser a etapa final. Aê, galera, finalizamos a configuração do Xbox One X. Bem-vindo ao Xbox, comece logo a brincadeira. Selecione iniciar para saber como resgatar um código ou localizar amigos, criar um avatar e muito mais. Mas vamos iniciar aqui para ver, enfim. Olá, blog Ralé, vamos prepará-lo para uma experiência fantástica, resgatar um código, encontrar amigos e tal. Vamos avançar, eu tô mostrando para vocês tudo, tá, galera? Vamos avançar porque eu não tenho código para resgatar. Aqui estão as minhas opções de pagamento, você pode adicionar opções de pagamento, beleza. Acessar rapidamente o guia. O guia coloca você no controle da atividade Xbox, seja lá ela qual for. Isso aqui, muito provavelmente, é um tutorial, tá? Vamos em avançar. Jogos em 4K. Experimente o jogo realmente imersivo em 4K quando emparelhado de forma correta com a sua tela 4K. Seu console também oferece o melhor entretenimento em 4K, incluindo 4K Ultra HD para Blu-ray, streaming de conteúdo e suporte HDR para jogos e vídeo. Então aqui não vamos colocar jogos em 4K porque não tem nada instalado, né? No mínimo ele vai falar quais são os jogos em 4K, mas vamos avançar, depois eu vejo isso. Assistência Xbox. Assistência do Xbox é o local central para aproveitar ao máximo do seu Xbox. Aqui você encontrará dicas úteis, ou seja, um menuzinho de ajuda, galera. Avançar. Obrigado, Relé, essas dicas antes de começar a usar o Xbox foram úteis? Sim. Então vamos lá, fechar. E pronto, ralezeiros. Estamos aqui na página inicial do Xbox One X. Essa daqui foi só o menu inicial. Vocês já estão... Eu nem coloquei nada ainda, mas já está aparecendo aqui. Bem-vindo, blog Ralé. Seu Xbox One X está pronto para ação. Então, galera, esse foi mais ou menos um vídeo, né, de introdução... Da primeira vez que você liga o Xbox One X, eu tenho certeza que várias pessoas ficam curiosas para saber disso, mas eu quero que vocês comentem aqui, deixem nos comentários abaixo o que que vocês querem ver, galera. O que que vocês acham interessante o blog Ralé trazer para vocês e mostrar o funcionamento ou o que vocês quiserem. O que eu tô impressionado aqui é o tanto que é rápido a bagaça, galera. É tipo surreal. Coisa... rápida demais, então eu tô muito feliz com isso, sem lags, lógico que a atualização já te forneceu essa velocidade, né, a última, a Fall Creators, mas enfim, deixa nos comentários aí o que vocês querem ver. Lembrando, se você não é inscrito aqui no blog Ralé, se prepara, se inscreve, porque vai vir muito mais vídeos sobre o Xbox One X, ensinando passo a passo de alguma coisa que você acha interessante. Me siga nas redes sociais, tá rolando um sorteio de um ano de Xbox Game Pass, então me siga no Twitter, no Facebook, na Xbox Live, no Instagram, todos eles blog Ralé, e vai lá no canal, aliás, fica aqui no canal e procura esse vídeo aí de anúncio aí dessa promoção para vocês concorrerem, beleza? Deixa o seu like e compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas que vocês conseguirem e bora rumo aos 70 mil, que agora o céu é o limite e quem sabe agora eu não aumento meu game score, né? Faço aí umas conquistas bacanas para ficar com a game score decente nessa conta blog Ralé, porque a minha anterior, a Leonardo G. Castro, se vocês quiserem procurar, ela já estava com um game score, acho que de quase 12 mil. Então, vamos que o show não pode parar, moçada. Valeu, ralezeiros, Deus abençoe a cada um de vocês e tamo junto. Valeu!